Forever, for he is good, he is above.
Songs of his saints and lives in their praises. The Lord.
sons of his saints and lives in their praises. Sing out, the Lord is near, building the temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out, a joyful song. Together as one, with music and singing, rejoice in all that the Father has done. Let's lift up in offering. Sing out, the Lord is near, building a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Joyful song.
O título da mensagem desta noite é Evangelhos Demais. Não evangelho demais, porque quando nos referimos a evangelho no singular, nós estamos falando da mensagem que Jesus veio trazer ao mundo. Quando nos referimos a evangelhos no plural, estamos nos referindo aos livros trazem esta mensagem de Jesus. Entretanto, nos dias atuais, nós temos vivido uma riqueza, ou deveríamos chamar de uma tremenda pobreza, de um número de evangelhos que tem surgido muito além daqueles das quais Deus realmente planejou. Evangelhos
que tendo sido escritos, passando-se por autoridade bíblica, e que por muito tempo foi desconhecido, tem surgido dia após dia. E a mídia sensacionalista não perde esse filé. Com certeza você já deve ter visto em algum artigo de jornal, de revista, tipo Super Interessante, ou History Channel, alguma coisa sobre o Evangelho de Judas, ou o Evangelho de Tomé. Mas saiba que esses não são os únicos. Além dos quatro evangelhos mencionados na Bíblia, estima-se que hoje exista cerca de 30 e poucos livros antigos que proclamam-se evangelhos que teriam supostamente a mesma autoridade dos evangelhos encontrados na Bíblia. Não faltam pessoas que, ao olharem para o antigo livro de Judas, chamado de Evangelho de Judas, veem nele a verdadeira autoridade e passam a questionar os quatro evangelhos mencionados na Bíblia Sagrada. Tampouco faltam pessoas que olham para o Evangelho de Tomé ou para o Evangelho de Maria Madalena e outros tantos evangelhos como o Evangelho de Pedro, Evangelho de Barnabé, etc., etc. E passam a ver nesses evangelhos a verdade e duvidam do que realmente os evangelhos originais trazem a respeito de Jesus. O interessante é que isso não é novidade nem no tempo da origem dos evangelhos, pois quando Paulo escreve Gálatas, os evangelhos ainda estavam sendo escritos. É preciso entender que os quatro evangelhos encontrados na Bíblia, Evangelho de Mateus, Marcos, Lucas e João, eles só foram escritos cerca de 30 anos depois dos eventos. E isso faz com que muitas pessoas duvidem da sua autenticidade. Como é que esses pregadores iriam lembrar das palavras de Jesus 30 anos depois? E então acredita-se que existam lapsos, existam buracos na lembrança desses apóstolos que escreveram os evangelhos 30 anos depois, e que seria nesses lapsos de memória que entram esses outros evangelhos suplementares. Mas preste atenção, os evangelhos foram escritos 30 anos depois, mas não significa que não foram pregados por 30 anos. Porque os discípulos, assim que viram Jesus voltar aos céus, eles seguiram a sua ordem de que o evangelho deveria ser pregado entre todas as nações da terra. E ele foi então pregar o evangelho, eles foram pregar o evangelho. E como nos tempos antigos, havia uma cultura oral, ou seja, as pessoas aprendiam muito mais pelo ouvir do que pelo ler. Até mesmo porque a maioria das pessoas naquela época eram analfabetos, a maioria da sociedade eram analfabetos. E pela ausência da habilidade de ler, havia o desenvolvimento da habilidade de memória. Você mesmo já experimentou isso na sua vida. Muito antes que existissem os celulares que guardavam os números telefônicos, você provavelmente já foi daquele tempo em que para telefonar para alguém você tinha que discar. Então você tinha que girar aquele negocinho que fazia... E que às vezes depois de você discar lá 10, 20 números, o último número escapava e você perdia toda a ligação. E você deve se lembrar que nessa época, você sabia na sua cabeça o número de telefone de muita gente. Hoje, se duvidar, você não sabe nem o teu próprio.
nem o do teu filho, do teu marido. Porque quanto mais nós temos artefatos e circunstâncias que habilitam nós não necessitarmos da nossa memória, menos nós a usamos. Mas naquela época era absolutamente comum com que as pessoas decorassem livros inteiros. E os apóstolos, assim que saíram, primeiro, eles andaram 3 anos com Jesus. Eles viram aquelas mensagens, eles repassaram aquelas mensagens muitas vezes. Depois eles saíram pregar. E à medida que eles iam pregando, eles iam repetindo, eles iam citando aquelas frases, e iam citando tantas vezes, iam pregando diariamente, constantemente, várias vezes por dia, de maneira que aos passados 30 anos, o Evangelho estava mais fresco do que nunca na memória daqueles homens. Eles sabiam. Muitos olham os evangelhos e dizem, mas existe contradição, porque a maneira com que Mateus escreve as histórias parece não bater muito com a forma com que Marcos escreve. A maneira que João escreve, então, é totalmente diferente. Mas preste atenção nisso. Cada um dos evangelhos, ele foi escrito como se escreve um livro comum ou uma carta. Isto quer dizer que quando você escreve, você não simplesmente pega lá uma caneta ou senta na frente do computador e diz, vou escrever qualquer coisa, e sai escrevendo. Na verdade, quando você vai escrever alguma coisa, você já tem em mente um assunto, e normalmente você já tem em mente um público-alvo. Por exemplo, quem escreve para uma revista sobre computação e tecnologia, ele não está tendo em mente alcançar as vovós e vovôs que ainda usam o radinho de pilha. Quando eles escrevem isso, eles estão escrevendo uma linguagem bastante restrita e totalmente direcionada para um público-alvo. Assim, cada um dos escritores dos evangelhos, eles escreveram o seu evangelho, que reflete as palavras de Cristo, na verdade, mas eles escreveram de acordo com um público-alvo. Por exemplo, Mateus, você vê nitidamente nos textos de Mateus, que o texto dele é um texto voltado para judeus. Ele procura escrever de uma maneira que vários acontecimentos da vida de Jesus venham ser apontadas para profecias hebraicas antigas. É no livro de Mateus que você vai encontrar repetidas vezes as frases é assim que se cumpriu o que estava escrito pela boca do profeta tal. Ele estava falando com os judeus, e por isso ele usava esta frase para conectar os judeus com algo que era deles, ou seja, os seus profetas, os escritos da Torá, os escritos dos profetas do Velho Testamento. De maneira que o livro de Mateus claramente foi selecionado, ou seja, Mateus selecionou o material, não é que necessariamente ele tenha esquecido o que Lucas lembrou, ou tenha esquecido o que João lembrou de escrever, mas na verdade ele procurou apenas selecionar o que era interessante, o que era conveniente para o assunto que ele pretendia e para o alvo que ele pretendia. Por exemplo, Mateus começa com a genealogia de Jesus, que para nós parece ser uma coisa tão chata, que começa a dizer quem gerou quem nasceu, quem é filho de quem é neto de quem, e ali vai aquela longa lista que para nós não faz sentido nenhum, para os judeus isso faz total sentido, porque para os judeus aquilo nada mais era do que o documento histórico que ligava Jesus ao direito como rei de Israel. Ao colocar a genealogia e mostrar e traçar a linhagem de Davi e até chegar em Jesus, ele está mostrando que Jesus é filho herdeiro de Davi e, portanto, é o herdeiro legítimo do trono de Israel. Quando Marcos escreve, Marcos não tem genealogia, Marcos não usa nenhum versículo dizendo aonde se cumpriu alguma coisa na vida de Jesus.
Porque Marcos foi escrito especialmente para o povo do mundo romano. Eram os pagãos de outras religiões que não adiantava mencionar a profecia do profeta Isaías, porque ninguém conhecia o profeta Isaías. Não adiantava ficar explicando muita coisa do hebraico, porque essas pessoas não falavam hebraico. Então Marcos procura escrever, e ele escreve o evangelho, mostrando um Jesus ativo, um Jesus miraculoso, mas acima de tudo mostrando um Jesus que era um servo. Porque na cultura dos romanos, que eram os senhores, era preciso mostrar a humildade daquele que é senhor dos senhores e que foi servo de todos. Lucas, que era médico, já é mais meticuloso. Ele procura reunir o que os outros escreveram e colocar em ordem. Então ele vai fazendo uma sequência mais cronológica do seu evangelho e o texto é claramente direcionado ao público grego. De fato, Lucas escreve e tem inclusive o nome do seu destinatário, um alto governante ou um alto político grego chamado Teófilo. João então escreve uma carta universal, onde ele procura mostrar Jesus não simplesmente como um servo de Deus, mas ele procura ligar Jesus à eternidade e mostrar que Jesus é o Filho de Deus e é o próprio Deus Filho. Por isso, quando João escreve, ele já começa já nos primeiros versículos. No primeiro, ele já entra de sola. No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. No versículo 14, ele mostra que esse verbo é Jesus. Portanto, ele já começa imediatamente afirmando, olha, eu vou falar sobre alguém que entenda, não é só um homem, não é só um profeta, não é só um bom mestre, não é só um bom líder e muito menos um bom filósofo. Ele é o próprio Deus que desceu e habitou entre os homens. Não adianta nada eu falar qualquer outra coisa a partir daqui se você não colocar isso na sua cabeça. Jesus não é só um homem, não pode ser comparado com nenhum santo, não pode ser comparado com nenhum filósofo, com nenhuma grande inteligência, não pode ser comparado com nenhum espírito, com nenhum anjo, com absolutamente nada, porque ele é superior a todas essas coisas. E assim, os quatro evangelhos são escritos. Mas o que nós vemos hoje são muito mais do que quatro. Temos quase 10 vezes esse tanto. Como eu já disse, só de livros antigos, antigo que eu digo, escritos há cerca de 2000 anos atrás, nós temos, entre muitos, o Evangelho de Judas, Maria Madalena, de Tomé, de Pedro, de Barnabé. Agora entendam, foi Pedro que escreveu esse Evangelho? Não, existem 2 epístolas que foram escritas por Pedro. Essas recebem o nome dele e a igreja não tem dúvida que foi Pedro que escreveu. O Evangelho de Marcos acredita que, na verdade, esse seja o verdadeiro Evangelho de Pedro. Por quê? Porque Marcos era o discípulo de Pedro. E uma das características para que um livro fosse aceito como bíblico, como inspirado por Deus, é que ele tivesse autoridade profética ou apostólica. Ou seja, a pessoa que escreveu tem alguma ligação com algum profeta bíblico reconhecido ou com algum apóstolo. E Marcos era justamente o discípulo de Pedro. Por isso acredita-se que na verdade o Evangelho de Marcos tenha sido escrito por Marcos, mas na verdade tenha sido fruto do que ele ouviu do próprio Pedro. Mas fora esse evangelho de Marcos, existe um evangelho circulando por aí chamado de Evangelho de Pedro. Agora é preciso entender isso, era costume no mundo antigo o plágio. Mas o plágio diferente do que se faz hoje. O que se fazia era plágio de nome, não de conteúdo. Hoje se faz plágio de conteúdo. O que é o plágio? O plágio é alguém escreve um livro. Eu descubro esse livro e pego esse livro, roubo o texto inteiro ou uma parte dele e escrevo um livro, na verdade, copiando tudo aquilo e dizendo que aquilo foi meu, aquilo é minha ideia, isso é plágio.
Então coloco o meu nome, mas na verdade eu estou plagiando um outro autor. Só que no tempo bíblico, nos tempos antigos, existia um plágio diferente. A pessoa, ela era o autor original de um texto. Só que, como ele sabia que não ia ficar famoso de jeito nenhum com aquele texto, o que ele fazia era colocar o nome de alguém conhecido, para que então as pessoas dessem crédito ao seu livro. Então, quando nós temos um evangelho de Pedro, não é que Pedro escreveu esse evangelho, mas é que algum maluco, alguém que precisava dos seus 10 minutos de fama, escreve um livro e põe lá Apóstolo Pedro, Maria Madalena, Judas, Barnabé e outros tantos. Nos tempos modernos nós temos o Evangelho segundo Allan Kardec, um médico francês que afirma ter recebido o espírito de Allan Kardec, que lhe ditou uma nova versão do Evangelho de Jesus, uma nova interpretação do Evangelho de Jesus, que é conhecido como o Evangelho segundo Allan Kardec. São cerca de 40, como eu já disse, os livros que circulam por aí, tendo supostamente autoridade espiritual como a dos evangelhos da Bíblia, ou superior a eles. Mas além do mais, existem outros tipos de evangelhos circulando por aí, que não necessitam necessariamente de outros livros. Eles se utilizam dos evangelhos da Bíblia, porém, eles cometem uma fraude ou uma distorção desses evangelhos, fazendo uma seleção de apenas alguns textos preferidos, ou fazendo uma distorção da interpretação de determinados textos. E é daí que sai um evangelho conhecido como Evangelho da Prosperidade. Ou temos também o Evangelho do Comodismo, que muitos crentes vivem. O Evangelho do Mundanismo. O evangelho que diz que Deus vai me aceitar, não importa como eu esteja. É bem verdade que o antigo cântico dizia, eu venho como estou, porque Jesus morreu por mim e eu venho como estou. Eu me recordo dos apelos que eram feitos quando eu ainda era criança, e o apelo dizia, venha do jeito que você está. Venha da forma como você está. E lá vinha para frente a prostituta, o drogado, muitas vezes ali ainda com a cocaína no bolso, ali vinha para frente o fumante, ali vinha para frente o homossexual, ali vinha para frente todo tipo de gente aceitar a Jesus, do jeito que estava, é verdade. O Evangelho é um convite, não para que você se transforme primeiro, fique bonitinho, ajeitado e depois venha para Cristo. Ninguém vai conseguir se acertar de maneira que Deus o aceite. Por isso nós temos que vir para Cristo da maneira como somos, com todos os nossos erros, com todos os nossos defeitos, com todos os nossos vícios, com todos os nossos pecados. Mas nós viemos para Cristo para sermos lavados pelo seu sangue, transformados pelo seu Espírito, e a partir de então é necessário haver em nós um esforço genuíno e contínuo durante o restante da nossa vida por viver uma vida santa. Vida santa não significa uma vida onde você vai ser perfeito, onde você não irá falhar, onde você não irá pecar, mas uma vida santa significa que agora é uma vida separada para Deus. Ou seja, eu vou me esforçar no máximo das minhas forças, no máximo do meu intelecto, no máximo do meu coração, no máximo das minhas emoções, para agradar a Deus e para obedecer os seus mandamentos. Então, aquilo que ele diz que é errado, eu vou eliminar da minha vida. Aquilo que ele diz que é perigoso, não vou nem chegar perto. E assim, este evangelho não é o verdadeiro evangelho, não é um evangelho mundano, como o que é ensinado em muitos, muitos lugares hoje. Provavelmente a igreja mais famosa aqui no sul da Flórida é o Church by the Glades.
E esses dias me chamou a atenção uma camiseta de uma pessoa que certamente não é da igreja Church by the Glades, porque ele estava usando a camiseta escrito Church by the Glades, e onde estava Church foi riscado e estava escrito Circus, Circus by the Glades. Eu pessoalmente não conheço a igreja para falar dela, mas o que me parece é que a pessoa que estava fazendo isso está fazendo um protesto, de que provavelmente aquilo que ele tem visto numa igreja como essa, não seja necessariamente o evangelho de acordo com o que nós vemos na palavra do Senhor. Ele está daquela maneira acusando esta igreja de ser uma igreja que na verdade se mundanizou para agradar ao seu público-alvo. Se isso é verdade ou não, eu não entro no mérito da questão, pois, como já disse, não conheço, mas de fato muitas e muitas igrejas, muitos e muitos ministérios são guiados por uma espécie de evangelho não escrito, um evangelho que você escuta aquela pregação, vê aquele comportamento, você vai para a Bíblia e fala, mas onde é que está isso? Não está escrito isso. Onde é que o cara tirou esse negócio? Mas é um evangelho escrito em entrelinhas, é um evangelho escrito no coração das pessoas e não realmente na Bíblia, onde a pessoa vive do jeito que quiser, faz aquilo que bem entender. É um evangelho que diz que se você se Deus estiver contente com você, então Ele vai te suprir todas as suas necessidades. Isso significa que Ele vai te prosperar, haverá saúde para o seu corpo, haverá dinheiro para o seu bolso e para a sua conta bancária, haverá alegria, crescimento, desenvoltura em tudo aquilo que você aplicar. É como se o evangelho se tornasse numa espécie de toque de Midas moderno. Ainda que a Bíblia diga que a prosperidade verdadeira ela vem do Senhor, este evangelho é estranho aos evangelhos escritos com autoridade apostólica. Por quê? Esses dias alguém estava me falando sobre alguém que comentou justamente sobre este evangelho, que acredita nesse evangelho de prosperidade, e que disse o seguinte: todos os personagens da Bíblia são ou eram prósperos. E eu nem me lembro quem foi essa pessoa que falou isso comigo essa semana. Estou ficando velho. Mas eu sei que essa pessoa disse o seguinte: e Jesus? Será que essa pessoa não leu a história de Jesus na Bíblia? Será que ela não viu Jesus mesmo dizer que ele não tinha onde reclinar a sua cabeça? Será que eles não viram que ele não era conhecido como Jesus o joalheiro, mas sim como Jesus o carpinteiro? E o que falar dos apóstolos? Quem era rico por causa do evangelho ficou pobre. Barnabé vendeu tudo que tinha e serviu ao Senhor. Paulo, famoso, inteligente, com um futuro promissor, considerou tudo como esterco, como refúgio por causa do evangelho, abandonou tudo para seguir a Jesus, passou a fabricar tendas como seu ganha-pão. Aonde está esse evangelho de prosperidade que, na verdade, nós não vemos nos evangelhos que Jesus autorizou? São fraudes. É um evangelho feito de como uma concha de retalhos. Minha mãe costumava fazer essas conchas, ela pegava pedaços de trapos, pedaços que sobraram da saia da minha irmã, da calça do meu irmão, de roupas que ela foi guardando com o tempo, e então ela costurava tudo aquilo, fazia um arranjo de cores, ficava a coisa mais linda. Mas com o evangelho não se pode fazer isso. O evangelho você não pode conectar o azul com o amarelo, com o roxo, com o vermelho. No evangelho ou você segue a ordem, ou você segue a essência, ou você tem tudo menos o evangelho de Jesus. Não se pode fazer essa concha de retalhos com a verdade bíblica. Em outras palavras, ou você crê em tudo o que a Bíblia ensina, ou você não crê em nada. Porque se você crê que algum texto da Bíblia está errado, então quem é que garante que aquele que você acredita que está certo, está verdadeiramente certo? Porque cada um vai puxar brasa para o seu peixe.
É claro que o homossexual vai ler na Bíblia claramente, explicitamente, que Deus abomina o homossexualismo, a prática homossexual. É claro que o homossexual vai atribuir isso à ignorância de um povo antigo que não conhecia psicologia, não conhecia natureza humana. Então é claro que ele vai eliminar tudo isso e ficar com o resto, ficar com o Deus de amor, com o Deus de prosperidade, com o Deus que oferece um céu. Mas da mesma maneira, a prostituta, ela vai usar o texto onde Jesus proibiu, ou pelo menos se opôs, que aqueles homens apedrejassem a mulher adúltera, e ela vai dizer: está vendo, Jesus não condenou a prostituição, Jesus não condenou o adultério. E cada um vai puxar a brasa para o seu lado. Aquele que só pensa em dinheiro certamente não vai prestar atenção nos versículos bíblicos, não vai prestar atenção no versículo bíblico que chama a ganância de idolatria. Só vamos selecionar aquilo que nos agrada. Por isso, ou você acredita na Bíblia como um todo, ou então pegue a Bíblia e jogue fora. Porque você não terá certeza nenhuma, convicção nenhuma, de que este livro realmente é o livro que Deus deixou para nós. De fato, Paulo escreve no versículo 6 que nós lemos, ele fala da igreja que, por não cuidar, estava rapidamente abandonando o evangelho original, a mensagem original, para seguir um outro evangelho. Ele chama outro. Ou seja, com isso ele quer dizer, não é o mesmo. É um outro evangelho. É um evangelho diferente. É um evangelho que não corresponde à mensagem integral, original, à mensagem genuína. Em outras palavras, é uma fraude. Pode ter sido escrito até com boas intenções, mas como já se diz o ditado, de boa intenção, o inferno está cheio. E ele é mais enfático ainda dizendo, um pouco mais adiante, no versículo 7, de que esse é um outro evangelho e que na realidade não é o evangelho. Com todas as letras, Paulo diz, não é o evangelho. Você pode escrever o título dele, colocar o título lá na capa do livro, dizer, colocar o nome da autoridade que você quiser, dizer que foi escrito por anjo, por espírito, por apóstolo, por quem quer que seja, mas se ele não é a mensagem original, ele é outro evangelho, não é o evangelho de Jesus. Quem segue um evangelho que não é o evangelho de Jesus, não é cristão, entenda isso. Porque a mensagem que mais engana pessoas é justamente essa. Este evangelho é um evangelho alternativo. Com ele você pode ser cristão sem necessariamente ter que se submeter àquelas dificuldades do evangelho original. Mas entenda o seguinte, o que caracteriza o cristão é a obediência absoluta à mensagem de Jesus. Se você se diz cristão, mas você na verdade faz concessões para as verdades de Jesus, você, na verdade, está seguindo um outro evangelho. Você pode ser um admirador de Jesus Cristo. Você pode ter Ele como qualquer coisa, menos como o verdadeiro Salvador, o Deus que habitou entre os homens, que se tornou carne para nos salvar na cruz do Calvário. Em outras palavras, você está comprando gato por lebre. Quando Paulo diz, não é o verdadeiro, não é o evangelho, ele está se referindo aos evangelhos que nós encontramos na Bíblia Sagrada, o Quarteto Fantástico. Porque este sim tem a autoridade apostólica. Mateus, discípulo direto, apóstolo de Jesus Cristo. Nós temos Marcos, discípulo direto do apóstolo Pedro. Lucas, discípulo direto do apóstolo Paulo. E João, o próprio apóstolo. Além do mais, estes são
contemporâneos dos fatos. E é isso que a maioria das pessoas, a maioria, se não praticamente a totalidade, ignora. De que os quatro evangelhos que nós temos na Bíblia são os únicos que foram escritos no tempo em que os fatos aconteceram. Ou seja, eles são os únicos que viveram no período de tempo aonde Jesus nasceu e aonde as pessoas que viram as coisas acontecerem estavam vivas. Por isso eles não são simplesmente pessoas que escrevem daquilo que ouviram, mas eles próprios são testemunhas oculares dos fatos. Eles são autores contemporâneos. Ao passo que todos esses outros evangelhos que estão escritos por aí, eles foram escritos todos de 150 a 300 anos depois dos fatos. E é exatamente por isso que você encontra nesses evangelhos a evidência de que essas pessoas que escreveram esses evangelhos nunca estiveram lá, nunca tiveram contato com ninguém. Porque lá, nesses evangelhos, eles erram o nome dos lugares, eles erram os títulos das autoridades, eles erram datas, eles erram várias coisas, justamente como prova evidencial de que eles não testemunharam absolutamente nada e vieram a escrever esses evangelhos muito tempo depois dos evangelhos verdadeiros. Um dos maiores historiadores de história clássica diz que começou suas pesquisas arqueológicas utilizando o livro de Lucas como suspeita. Porque a ideia que constava na sua época era exatamente a de que a Bíblia era um livro ultrapassado, que a Bíblia era um livro de lendas, que a Bíblia era um livro de um monte de gente que não tinha o que fazer e começou a escrever um monte de histórias fantasiosas. Mas esse mestre em história secular, à medida que ele foi consultando o livro de Lucas, ele foi descobrindo na arqueologia a precisão de Lucas. E ele foi descobrindo que absolutamente cada lugar, cada distância, cada título que Lucas usava para cada tipo de funções entre os romanos, entre os judeus, entre os gregos, absolutamente cada uma destas coisas que Lucas escreveu, ele foi encontrando prova na arqueologia de que Lucas estava 100% certo. E o Dr. Albright então disse o seguinte: Lucas é um dos melhores historiadores da história humana. Por quê? Porque Lucas viveu. Lucas estava lá. Quando ele falava da viagem que foi feita de uma cidade para outra e ele acertava os nomes e acertava a distância, é porque ele percorreu aquela distância. Os olhos dele viram, os pés deles caminharam, ele não tinha por que inventar absolutamente nada, nem chutar nada, porque ele sabia exatamente as coisas que ele havia vivido. Mas não é assim com esses falsos evangelhos. No versículo 7, o apóstolo Paulo diz: o que ocorre é que algumas pessoas estão perturbando vocês, querendo perverter o Evangelho de Cristo. Ou seja, existem pessoas que se levantam, escrevendo uma fraude, procurando contar uma mentira, consciente, porque ele sabe que é uma mentira, os outros podem não saber, mas ele sabe. Ele sabe. E esta mensagem acaba perturbando aqueles que estão crendo no evangelho legítimo. Espera aí, é verdade então que tem um evangelho de Judas? É verdade então que tem um evangelho de Maria Madalena e que a história é bem diferente do que é contada nos quatro? E muitas pessoas ficam perturbadas com esse tipo de notícia. Será que o pastor não está falando a verdade? Será que a minha igreja não está seguindo o verdadeiro evangelho? Será que isso tudo na verdade não é um complô? O apóstolo Paulo chama isso de distorções. Ele diz que esses evangelhos nada mais são do que você pegar as palavras de Cristo e torcê-las para forçar elas darem um significado que você quer. Para forçar elas se adequarem à sua doutrina, à sua crença,
e colocar na boca de Jesus aquilo que ele nunca disse. Mas esse é o evangelho verdadeiro. Assuma o evangelho que é difícil, como C.S. Lewis escreveu e disse. Ele falou, olha, existem coisas difíceis de entender na Bíblia, como a Trindade, ele fala. Mas a razão de por que é difícil e por que é complicado é justamente porque é a verdade. Porque se fosse falso, a gente ia fazer uma coisa mais fácil. Se fosse falso, a gente ia fazer, eliminar a Trindade. Ah, não, a Trindade é complicado demais. Nem os crentes entendem direito a Trindade. Deixa eu tirar esse Trindade aqui. Isso aqui só dá dor de cabeça. Vamos mudar isso aqui. Vai ficar mais fácil para o pastor pregar. Vai ficar mais fácil para compor música. Vai ficar uma beleza. Tira a Trindade, é muito mais fácil. É mais fácil, mas não é a verdade. Por isso é melhor ficar com aquilo que é difícil, complicado, onde não se tem todas as respostas, mas você sabe que não tem todas as respostas porque é verdade. Existem evidências nos evangelhos exatamente disso, desta verdade. Por exemplo, se o evangelho fosse uma fraude, se os evangelhos bíblicos fossem uma fraude, haveriam algumas coisas que esses evangelistas jamais escreveriam. Por exemplo, eles não iam colocar aquela palavra que Jesus fala para sua mãe, mulher, o que eu tenho contigo? Nossa, como é que Jesus faz? Como é que ele foi grosso com a mãe dele? Como é que a gente vai explicar isso? Já imaginou o tanto que a gente vai ter que estudar e dar a volta para tentar explicar por que Jesus falou isso para a mãe dele? Seria muito mais fácil se o evangelho fosse uma fraude? Fazer o quê? Corta isso aqui. Tira fora essa história. Vamos deixar só a história bonitinha dele chamando as crianças. Vamos mostrar a história dele ressuscitando as pessoas. Se o evangelho fosse uma fraude, ele não ia mostrar, por exemplo, Jesus não conseguindo efetuar milagres em Nazaré. E a Bíblia diz claramente que ele não conseguiu fazer senão alguns poucos milagres na sua cidade natal. Porque as pessoas não criam nele. Seria mais fácil contar um evangelho? Como é que você contaria? Olha a diferença da história de Jesus para Maomé. Jesus entra na sua cidade natal, ele é rejeitado, ele não consegue efetuar milagres, as pessoas o chamam de louco, a própria família dele diz que provavelmente está faltando um parafuso, os parentes de Jesus estavam, a Bíblia diz claramente, estavam procurando Jesus para tentar prender Jesus, porque eles achavam que ele estava ficando louco. Se o evangelho fosse uma fraude, você colocaria essas coisas lá? Não. Agora olha o que o islamismo faz. Ele conta a história de Maomé e diz que Maomé saiu de Meca. E Maomé, então, quando volta em Meca, ele volta triunfante, ele volta poderoso, é recebido e aclamado nas ruas. A história vai mostrar bem diferente. Que o único triunfo de Maomé foi entrar com o exército e esmagar todos aqueles que o haviam expulsado antes. É a única maneira com que ele foi recebido triunfalmente em Meca. Os evangelhos, se fossem fraude, eles jamais iriam mencionar que as primeiras testemunhas da ressurreição de Cristo foram mulheres. Por quê? Porque naquela época o testemunho de uma mulher não tinha valor nenhum num tribunal. Ou seja, usar a palavra de uma mulher naquela cultura como prova de que Jesus ressuscitou, eles sabiam que não tinha valor nenhum, aquilo era embaraçoso, aquilo era constrangedor para eles. Quem foram os primeiros a ver Jesus ressuscitado? Foram as mulheres. As mulheres? É, ué. Não, mas a gente tem que mudar essa história. Não, mudar a história, é o que foi, ué. Você quer que elas façam uma operação para mudar de sexo? É, são mulheres, fazer o quê? E foram as primeiras. Não tem como mudar essa história. Se a gente vai escrever a verdade, a gente vai ter que contar que foram as mulheres as primeiras a ver Jesus. Se o evangelho fosse uma fraude, você não colocaria Pedro negando Jesus? Porque Pedro se tornou um dos maiores nomes dentro do cenário evangélico, ou do cenário cristão.
Você não ia contar os podres dele, não é? Você não ia mostrar que o próprio homem que mais tarde seria reconhecido por uma grande parte do cristianismo como o primeiro papa, de que ele negou a Cristo 3 vezes. Seria mais fácil cortar essa parte. Edita. E da mesma maneira, queridos, nos tempos modernos nós temos ataques e mais ataques, distorções e mais distorções. Essas sim são evidências de que esses evangelhos são falsos. Abra comigo em João capítulo 8, 44 e veja o que Jesus falou. João 8, 44. Jesus disse: vocês pertencem ao pai de vocês, o diabo, e querem realizar o desejo dele. Ele foi homicida desde o princípio e não se apegou à verdade, pois não há verdade no diabo. Quando ele mente, ele fala a sua própria língua, pois é mentiroso e pai da mentira. No entanto, vocês não creem em mim, porque lhes digo a verdade. Perceba o que Jesus está ensinando. Ele está dizendo que o diabo, ele é mentiroso, e que ele não consegue se sustentar na verdade. Ele não consegue se basear na verdade, porque a verdade o desmascara. O levantamento dos fatos a respeito do diabo, ou a respeito dos evangelhos, ou a respeito de qualquer coisa envolvendo Deus, revela que o diabo é o inimigo de Deus. É o perdedor, é o condenado. Por isso não há como ele se basear em nenhuma verdade. Ele tem que, se ele vai usar alguma verdade, ele terá que distorcê-la. Ele pode até citar uma verdade, mas colocando-a no lugar errado. Porque a única forma dele se sustentar, é a única forma dele manter os seus intentos. E Jesus está dizendo neste texto, ele começa chamando aqueles ouvintes de filhos de alguém. Ele diz: vocês me rejeitam porque por causa do pai de vocês. Ele fala: nosso pai? O que nosso pai tem a ver com essa história? E aí ele começa a contar e ele diz: o diabo está por aí circulando faz bastante tempo, fazendo bastante estragos, e ele não se baseia na verdade, ele só fala mentira, porque a mentira é a praia dele, a mentira é o idioma natural dele. E ele diz: porque o diabo é o pai da mentira. Ou seja, quando ele chama o diabo de o pai da mentira, automaticamente quem pratica a mentira se torna o quê? Filho do diabo. Filho do diabo. Não é à toa que o apóstolo Paulo, quando estava pregando na cidade grega, se não me engano de Atenas, ali estava Simeão o mágico. E Simeão o mágico procurava fazer suas mágicas, seus truques, enquanto Paulo tentava pregar o evangelho para o governador Félix. E tem um momento que aquilo irrita Paulo, ele se vira para Simeão e diz: filho do diabo, não te cansas de perverter os caminhos do Senhor? A partir de agora você ficará cego. Filho do diabo. Politicamente incorreto? Com certeza. Verdadeiro? Com certeza. Porque é exatamente isso. Até mesmo porque na cultura judaica, filho normalmente era associado a alguém que adotava os princípios e o modo de vida de alguém. Por isso, por exemplo, era impossível para um judeu pensar em chamar um outro judeu de filho de Deus. Por quê? Porque filho de Deus significa que ele teria que ter a mesma natureza de Deus para ser chamado de filho. Por isso, quando Jesus se declara filho de Deus e chama Deus de seu pai, a Bíblia diz que a reação deles é pegar em pedra.
Por quê? Porque ele estava alegando que possuía a mesma natureza de Deus. E é exatamente esse princípio que está por trás desse texto que Jesus está ensinando. Se você pratica a mentira, se você segue a mentira, se você mente ou se submete à mentira, na verdade você está imitando os procedimentos do diabo, o que o torna filho do diabo. E esses ataques modernos mostram o quanto o diabo está por trás de cada um desses novos evangelhos, por cada uma dessas histórias de complôs. Livros como O Código de Da Vinci vendeu como água por uma única razão: porque o pai da mentira estava por trás daquilo. As pessoas acolheram aquele livro como uma realidade que contesta a Bíblia, de que Jesus tinha um caso com Maria Madalena, de que Jesus morreu na cruz e jamais ressuscitou. E as pessoas pegam aquele livro e dizem: ah, está vendo, esse livro acabou com a Bíblia, esse livro desbancou a Bíblia. Falam isso como se Dan Brown fosse um perito historiador, fosse um grande conhecedor teológico, fosse um grande conhecedor de história bíblica e coisa assim. Esquecem que Dan Brown nada mais é do que um escritor de novela. Em outras palavras, Dan Brown é simplesmente um escritor de livros. Ele vive disso. Ele vive de escrever novelas, ficção. Significa que não tem nenhum diploma de perito em história, não tem nenhum diploma de PhD em teologia para escrever absolutamente nada daquilo que ele escreveu. O que ele escreve é puro fruto de mentira, de engano, de uma mente brilhante, sem dúvida alguma, mas para o mal. Agora, o que é terrível é que milhões de pessoas ao redor do mundo hoje acreditam que Dan Brown provou que a Bíblia está errada, sem nunca parar para pensar nisso. Qual é a autoridade que esse cara tem? Qual é a pesquisa que realmente ele fez? O que dizem realmente os historiadores sobre essa história? E o interessante é que Dan Brown justamente se baseia nesses vários outros evangelhos para contar a trama do Código de Da Vinci. Existe um filme feito para o YouTube que está já tendo milhões de views, chamado Zeitgeist, que supostamente mostra os complôs e as farsas e as tramas por trás do cristianismo, mostrando que toda a Bíblia é falsa e coisas assim. Coisa que você começa a olhar, qualquer pessoa que tenha o mínimo de conhecimento histórico e teológico, você olha para aquilo lá, você começa a rir. Você fala: mas o cara é muito tonto. Aquilo que o cara diz que é a prova incontestável dele, eu consigo responder com 2 minutos. Porque basta a constatação dos fatos. Lembre-se disso, Jesus disse que o diabo não se baseia na verdade, só na mentira. Ou seja, é só você trazer a verdade para essas histórias, que essas histórias desmoronam como um castelo de areia na beira da praia. A mentira não será descoberta e ridicularizada? Claro que sim. Mas você acha que o diabo se preocupa com isso? O diabo não está nem aí. Ele sabe que essas pessoas serão ridicularizadas. Dan Brown foi ridicularizado. Todos os historiadores, todos os teólogos chegaram e foram nas rádios, foram nas televisões e provaram a incompetência de Dan Brown. Mas você acha que Dan Brown dá a mínima para isso? E os milhões que ele pôs no bolso? Se é com mentira ou não, o fato é que eu estou rico. O diabo se preocupa de que ele vai ser desmascarado, de que alguém vai descobrir que aquilo ali não é uma religião verdadeira, de que aquilo ali não é um evangelho verdadeiro, de que aquilo ali não é a verdade. O diabo não se preocupa, sabe por quê? Porque ele sabe que alguém vai crer. E é só o que ele quer. Alguém vai crer.
Alguém vai abandonar a Deus por causa disso. Alguém irá para o inferno por causa disso. E o diabo fica feliz. Pouco me interessa. Descobriram? Não me importa. Consegui levar 2 mil, 3 mil, 1 milhão, 100 milhões para o inferno por conta dessa mentira. Descobriram, ridicularizaram, não tem problema, eu invento outra. Eu mudo de rótulo. Como um camaleão, ele simplesmente transforma antigas mentiras em novas mentiras. Muda de cor, se adapta à sociedade. Sem problema algum. Porque o diabo sabe que existem muitas pessoas que não estão preocupadas com a verdade. O que elas estão é a cata de uma desculpa. Elas precisam de uma desculpa para aquele evangelista chato que está dizendo que ela precisa aceitar Jesus. Ele precisa de uma desculpa, porque ele está pensando em abandonar a igreja, abandonar a fé cristã, por conta dos seus pecados, da sua vida imoral, porque o seu peso de consciência não o permite permanecer nesse ambiente. Então, na verdade, ele está procurando uma desculpa, ele está procurando uma muleta para a qual ele possa dizer: foi por causa disso que eu abandonei o Evangelho, foi por causa disso que eu não segui a Deus, foi por causa disso que eu não me converti. O evolucionismo não se tornou tão famoso no meio universitário, especialmente, porque foi provado ser verdade. Na verdade, passados 150 anos do evolucionismo, que começou com Charles Darwin, o evolucionismo hoje tem muito mais dúvidas e muito mais coisas contra ele do que tinha no tempo de Darwin. Mas não é o que você escuta na mídia. E essas pessoas, eles vão procurar guardar consigo esta mentira. Hoje em dia, um dos homens que vende mais livros em cima do evolucionismo é um homem chamado Richard Dawkins, um britânico. Richard Dawkins escreveu um livro chamado Deus é um Delírio, onde ele chama o Deus bíblico de um Deus narcisista, arrogante, mentiroso, genocida, daí para baixo. Agora, o interessante é o seguinte: que o terror de todo ateu no mundo moderno é um homem chamado William Lane Craig. E várias pessoas já foram na mídia e disseram: já que você tem tanta convicção, doutor Dawkins, de que o Deus dos cristãos é um Deus falso, e que o evolucionismo é a verdade, então por que você não vai num debate com William Lane Craig? Aproveita essa oportunidade para demolir esse cara. Aproveita a oportunidade para provar que esse homem não está com nada. E ele descaradamente recusa qualquer possibilidade de entrar em debate com William Lane Craig. Ele já foi chamado até por outros ateus de covarde por causa disso. Mas isso para ele não importa. Os seus livros continuam vendendo. E tem muita gente que não está nem aí para ouvir o lado, o outro lado, para ouvir a contestação, para ouvir a verdade, porque existem pessoas, segundo Jesus, que amam mais as trevas do que a luz, preferem mais a mentira do que a verdade. O evolucionismo não se tornou tão famoso por ter sido provado ser um fato, mas sim por se tornar a única opção viável para fazer com que o ateísmo pudesse aflorar, porque por séculos, por milênios, existiram ateus. Só que o problema do ateu, o calo do ateu, era que quando ele dizia que era ateu, para um qualquer, tudo bem, mas quando ele pegava um cristão, a primeira coisa que o cristão aprendeu foi fazer apologética, ou seja, defender sua fé. E quando ele pegava um cristão, ele falava: ah, você não acredita em Deus, né? Então como é que você existe? Ah, por causa da minha mãe. E a sua mãe? Ah, por causa da minha avó. E sua avó? Como é que essa história começou? Como é que começou esse chão que você está pisando? O ar que você está respirando? O universo? Como é que surgiu tudo? Não existe Deus? Como é que surgiu tudo? E os ateus nunca puderam dar resposta para isso.
O evolucionismo foi aceito universalmente exatamente porque ele parece oferecer uma resposta aparentemente lógica para isso. Aparentemente, porque quando você olha é loucura. Como é que o mundo surgiu? O mundo surgiu por acaso, por acidente. Foi uma explosão. Quem causou a explosão? Ninguém. O que existia antes da explosão? Nada. Então quer dizer, o nada, não existia nada, e de repente um dia, do nada, simplesmente... Puf! E por aí afora. Você vai percebendo que é apenas aparência lógica, mas na verdade é loucura, porque se cumpre na vida desses homens diariamente aquilo que Paulo falou há 2000 anos atrás, dizendo-se sábios, se tornaram loucos. Porque fala asneira, passa vexame, passa vergonha. Mas o diabo não está nem aí com isso. Porque ele sabe que com essas mentiras ele está levando multidões para onde ele quer levar. Serão desmascarados? Serão. Mas depois ele inventa outra mentira. Há aqueles que querem que a mentira seja a verdade. Estas pessoas fogem de esclarecimento, fogem de reuniões, de confrontos, de investigação imparcial. Essas pessoas, quando elas defendem o seu ponto, dizem, eu creio que isso aqui é a minha verdade, é mesmo? Então vamos conversar sobre isso. Sabe o que ele faz? Ele fecha o ouvido, vai lá, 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 não vou ouvir, bah, lá, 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 lá. Não tem tanta certeza, não tem tanta convicção do que você crê? Então encara o desafio, vai para o debate, encara alguém que te confronte. Mas quando você diz coisa do tipo, ah, não sei, não sei a resposta para isso, só sei que meu pai era dessa religião, minha avó era dessa religião, eu vou morrer nessa religião, meu amigo. E se teu avô e se teu pai não estiverem no lugar que você acha que eles estão? Existem aqueles que preferem a obscuridade como um ambiente perfeito para a dissimulação, o falatório maldizente e para criar a sua própria cultura cristã. O apóstolo Paulo escreve em 2 Coríntios 4, 1 a 4, e ele diz que existe um espírito de engano que opera nos filhos da desobediência. Em outras palavras, Paulo está dizendo o seguinte, que quanto mais uma pessoa quer acreditar na verdade, na mentira, menos verdade lhe será dada. Porque um espírito de engano toma conta. Quer acreditar na mentira? Então o espírito que vai enganar vai passar a atuar naquela pessoa. Paulo diz que esse espírito vai colocar como que uma venda sobre sua mente, sobre os seus olhos, de maneira que você pode mostrar, esfregar a verdade na cara dessa pessoa, e ele não vai enxergar. Porque sua mente está fechada para a verdade, porque ele escolheu a mentira. Ele escolheu a cegueira. Esses outros evangelhos que estão por aí nada mais são do que fraudes. Jesus nunca intentou pregar qualquer coisa parecida com isso que esses outros evangelhos ensinam. Mas existem pessoas que preferem ignorar o verdadeiro evangelho de Jesus Cristo para dar crédito a outros espíritos. Te adoro.
sé que siempre escuches cuando intento expresarte mi amor. Te adoro, te adoro. No hay más palabras que me ayuden a describir mi amor por ti.